Todo mundo fala que brasileiro não sabe nada de geografia. Hoje a gente vai fazer um teste aqui que vai provar isso aí. Brasileiro sabe sim geografia. Oi, tudo bom? Os americanos não sabem nada sobre os estados deles, tá? Mas os brasileiros sabem tudo de geografia. Eu vou te mostrar as siglas e vai dizendo que estado que é. Que estado é esse aqui? Amapá. Amazonas. Não faço a mínima ideia. Acabou de falar. Amapá? Amapá. Acertamos. Qual estado é esse aqui? O Acre. Acre. Ah. Todo mundo sabe onde é. Rola o salmo do Acre do Pretinho Básico aí. O Acre tá aí. Lá em cima, lá no norte, lá. Panamapé, Pará, Amapá. Pará, papapá. Amapá. Amapá. Moça. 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 Mato Grosso do Sul. Mato Grosso. Rondônia. Não, Roraima, Roraima. Só na próxima a gente tem que trazer uma pessoa de produção, tá? Pra gente arrumar os papéis. Não. Mato Grosso. Começamos bem. Não. Amazônia. Teara. Exatamente. Nossos vizinhos aqui, bem perto. Paraguai. Hã? Mato Grosso. Acertou. O que tem embaixo do Mato Grosso? Terra. Terra, gostei. Mato Grosso. Sul. Isso. Paraíba. Paraíba. Eu não sabia que Paraíba era estado. Ele falou ali. Ai, meu Deus. Não sei. Revolução na locução, um MC numa missão, firmão na direção, mas se não for de coração não adianta. Então levanta a mão quem tá comigo e dá sentido a palavra que dá nome à composição. Mas não era isso que nós tínhamos que fazer. Amazonas, Acre, Pará, Mato Grosso, Paraíba. Fazer umas perguntas pro senhor aqui, rapidinho. Não, o senhor não tá com pressa, o senhor tá andando devagar. Ninguém vai no médico com uma camiseta de física que eu ganhei aquela ali. E matava a aula real. Como é que é o nome da tua mãe? Vera. Dona Vera, ela matava as aulas de geografia, tá?